Uma pergunta que fizeram na caixinha de perguntas foi: acordo sempre com a musculatura do rosto cansada. Isso pode ser bruxismo? Sim, gente. O bruxismo não é só o fato de ranger, é o fato de apertar. Também é considerado bruxismo, tá? E quem sofre no apertamento e no ranger dos dentes são os dentes, o osso e a musculatura.